acho que nem vai lançar. Vou deitar daqui. Opa! Deu errado. Eu quero ir no pneu. Aqui. Quero ir no pneu. Quero ir no pneu. Vou deitar assim, ó. Vou deitar assim, ó. Tô caindo. É minha privada. Minha privada. Agora vamos naquele, gente. Deixa eu gravar vocês, pode achar. Depois você faz. Mas primeiro deixa. Você pausou? Pausei. Então tá. Vou me colocar aqui. Você aqui sozinha? É aventura. Vou ver aqui. Vou caber aqui. Ui. Não dá pra balançar. Eu sou muito pequenininha. Não, sou muito grande, né? Vou tentar ir em pé depois. Gente, agora vamos abrir naquele negócio ali de pneu. Pausou? Ó, gente, agora a gente... Nossa, que bom. Agora a gente vai aqui. Será que é por baixo, pai? Vamos por baixo. Eu vou caber aqui. Ai, gente. Meu Deus. Agora deixa eu ir. Agora vai cair de baixo. Ai, deixa eu ir de baixo. Tem lixo. Ai, meu Deus. Não dá. Muita coisa. Ai. Eu vou sair por cima. Não tem o que fazer, né? Ai. Agora que eu não saio daqui. Pera. Tem que fazer isso mesmo? Muito mole. Muito mole, pai. Ai. Vou deitar de novo. Gente, eu vou tirar até minha bota aqui. Me pega. Tô aqui, ó. Entendeu? É muito difícil isso. É um parkour imenso. Meu Deus. Nem sei o que tem que fazer aqui. Mas vamos lá. Eu não fiquei em pé. Meu Deus. Ai, que medo de cair. Ai, meu Deus. Agora fica quente, pode ir. Deixa eu ver. Naquele, vamos naquele. Já vamos usar, pai. Eu vi mais um brinquedo por aqui. A gente já fez todos. Agora a gente pode brincar de esconde-esconde. Vamos tirar Jaquempo pra ver como começa. Jaquempo. Jaquempo. Você conta. Vê. Não, eu vou contar. Nath, você não foi naquele. Mas foi sim. Não, naquele ali. Naquele. Olha, eu vou nesse. Como, meu Deus. Ui, nem consigo. Não consigo? Mas tudo bem. Eu acho que é assim. Eu acho que é colocar a perna aqui. Meu Deus. Tem que perder o costume, gente. Da minha mãe. Minha privada, vou cagar. Você xixi. Eu acho que não é assim não, gente. Oi, como eu vou sair? Ai, eu vou sair daqui, pai.
legal. Se você quer vir aqui, aqui em Gaituba, eu acho que... Eu não lembro direito, mas parece que tem um portão, alguma coisa assim. Depois a gente te fala no final do vídeo. Gente, depois a gente continua. Então, a gente vai brincar de esconde-esconde depois e comemora. Então, bora lá. Vou obedecer a ordem dela. Ui, me dá medo. Tchá, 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 tchá. Tum.